o nosso quadro Essência Familiar e o Padre Dalton, missionário redentorista, sempre rezando conosco, oferecendo pistas de reflexão e ajudando-nos para que possamos viver a alegria do amor. E vocês sabem, queridos, é sobre esse amor na família que hoje nós vamos conversar. Queremos falar hoje que você não pode deixar de lado esse princípio da vida, essa fonte do bem, o amor que uniu o homem e a mulher, o amor que vai fazendo nessa alegria, nessa força, nessa energia que é o amor, os filhos que vão chegando na vida da família. Padre Dalton, e esse ano de 2023, na campanha da fraternidade da Igreja no Brasil, no período da quaresma, nós falávamos da fome. Gente que passa fome do pão de cada dia. Mas há outras realidades de pessoas também que estão famintas. Famintas do afeto, famintas de uma palavra amiga. Às vezes tem tudo do bom e do melhor, mas falta aquilo que é o essencial. Esse amor que vai ser fonte da vida. Então eu queria que hoje o senhor refletisse conosco sobre a família como primeira experiência desse amor para os filhos, para que os filhos sintam esse pão do afeto, esse pão do amor partido, repartido, e não precisem buscar coisas fora de casa ou também se elevarem por quaisquer propostas que tem hoje em dia por aí afora, né? É bom lembrar que esse cuidado com o recém-nascido humano, incompleto, desadaptado, frágil, pequenino, tem uma longa história até chegar ao momento que nós estamos. Agora, nós estamos num momento que às vezes relembra histórias antigas, antes dessa estabilidade do amor e dessa fonte originante de amor de pai e mãe para com a criança. Há pouco tem o noticiário dado várias coisas assim: deixa a criança no lugar, vai para o shopping ou para o salão de beleza e a criança morre estafada desse estado. Ou o casal está brigando e o outro ameaça julgar o filho do andar que eles estão no chão. Quer dizer, você está numa forma anterior ao momento cristão do carinho e do amor sacramento, que é cuidar amorosamente do ser que tem que se humanizar. Essa questão aqui de amar não é só uma questão de afeto, é uma questão de educar o outro para esse mundo que existe agora. Então, educar desde muito cedo a clareza que tem contradições neste mundo, que não deve escutar qualquer um. Tem que oferecer o afeto, o carinho, a identidade, a busca de um caminho verdadeiro de sentido de vida do tamanho que é o bebê, a criança, o adolescente, o jovem. Ele vai crescendo disso. E a família não consegue ser a única dona da resposta do amor, porque a família precisa de parcerias para ampliar a atitude amorosa. Como oferecer estudo aos filhos é uma atitude amorosa. O estado da ainda fado. Então, a experiência fundamental de amar, ela tem que partir da mãe e do pai. Ela tem que partir do irmão que está em casa para receber. Quantas vezes tive que cuidar de um garoto de 7 anos que era muito mimado e que teve ciúme da criança que ia nascer e ficava dando murro na barriga grávida da mãe. É preciso nortear, dar um norte, dar um sentido a essa possibilidade de viver
a vida, como a gente cuida às vezes de uma planta ou de um animal e esquece de cuidar do pequenino que está em casa. Esse cuidado, ele é feito de carinho, atenção e lucidez. A lucidez é a luz do Divino Espírito para escutar a dor, a tristeza, a reclamação, o pedido, a necessidade do outro. Daí que é impossível amar os filhos, se são três, quatro, dois, do mesmo jeito, porque as necessidades são diferentes. Eles nascem com possibilidades de absorção, nós nascemos com possibilidade de absorção diferente uns dos outros. Essa escuta própria de cada filho é uma exigência para o pai e para a mãe. E carinho não é só carinho de mãe, é carinho do pai, é carinho do avô, é carinho do primo, é carinho do tio, é carinho de todo o sistema amoroso que permite isso, mas permite a criança ir criando um filtro de onde provém a maldade. É não escolher e fantasiar que tudo é bonitinho, como pode ser aqui dentro de casa. Que nem todo mundo está interessado na minha verdade, no meu respeito, na dignidade do meu amor ou da minha possibilidade. Então, não ocultar a verdade aos filhos à medida que ele cresce, desde criancinha, no estado. Não se bebe em qualquer fonte, embora tudo pareça água. E a fonte da vida, a fonte do amor, ela está exatamente na família, que é a base. Lá na escola, depois nós vamos dizer, olha, a educação começou em casa, porque de fato nós tivemos esse carinho familiar. E quando o senhor falava desse carinho, eu me recordo assim, olha, a marca da família, sem dúvida, tem que ser a alegria. Mesmo com os pequenos dissabores de cada dia, mas o cultivo dessa alegria. Para que a gente tenha essa certeza, nós nascemos porque somos muito amados. Daí a questão da leitura, do estudo, de quem pode, do ensinamento do Papa Francisco, naquela carta de dada às famílias, a alegria do amor. Ali tem um universo de reflexão que os casais cristãos, as famílias cristãs, não podiam desconhecer. São muitos valores, e por isso que esse nosso quadro, né, Padre Dalto, quer exatamente ajudar nesse sentido. A gente sabe que, olha, é tarefa da família viver essa alegria do amor. E hoje nós estamos falando especificamente sobre essa experiência de amor para com seus filhos aí na sua casa. Mas é missão da Igreja. Estamos nós aqui a ajudar para que você vivencie bem essa alegria do amor. Queria que o senhor rezasse conosco, Padre Dalto, dando essa bênção para as famílias e que a alegria do amor seja uma realidade em cada lar, sobretudo no coração dos pequeninos. Jesus, que na peregrinação entre nós desse a criança o centro da história para que fossem bem cuidadas. Deixai vir a mim os pequeninos. Que isso aconteça hoje no coração do pai, da mãe, dos avós, dos primos, dos irmãos. Dá a todos a amorosidade de poder perceber que é preciso crescer bem amado, bem lúcido e bem inteligente para não se contaminar com a degradação do amor. Guarda as famílias no caminho da luz e da verdade. Amém. Amém. Que sejam muito iluminadas todas as nossas famílias, especialmente você, da nossa família dos devotos. E vamos em frente, vamos juntos, vivenciando aqui a alegria do amor, sempre com muito humanismo. É isso que vai dar certo, é isso que vai transformar o nosso mundo. Obrigado por hoje, obrigado, Padre Dalton. Obrigado a você. Valeu, queridos.
Até o nosso próximo encontro.